Olá, tudo bem? Meu nome é Graziela, eu sou arquiteta e no vídeo de hoje a gente vai conhecer um projeto que tem um muro diferentão. A gente vai ver a fachada dessa casa e o espaço interno, que engloba a sala de jantar, a sala de estar e a cozinha, os três juntinhos. Mas antes de começar, não esquece de deixar um curtir aqui para ajudar o crescimento do canal e te inscrever, pode ser? Esse projeto engloba duas casas coladinhas uma no outro. O terreno tem 12 metros de largura, ou seja, cada casa vai ter um terreno de 6 metros por 22 de comprimento. Aqui podemos ver o fechamento frontal de uma das casas. Teremos um acesso para o automóvel através de um portão de contrapeso feito de chapa de aço perfurada. O pilar verde é inusitado por ser mais estreito na base e mais largo no topo, e também porque ele incorporou a caixa de correio e a caixa de entrada de energia. Do lado do pilar verde, teremos um pano de vidro e, em seguida, o acesso de pedestres. O acesso de pedestres fica bem marcado através desse piso de cerâmica que imita madeira e com uma cobertura um pouco mais elevada que o restante da cobertura da casa. A volumetria mais escura na frente dá uma sensação de que a casa é um pouquinho maior do que ela realmente é. Esse jogo de volumes, o pé direito mais alto e essa grande esquadria ajudam a causar uma impressão de maior imponência na fachada da casa. O projeto arquitetônico contempla um espaço único que serve para sala de jantar, sala de estar e cozinha. Neste projeto, eu estou prevendo uma marcenaria que vai fazer a divisão entre a cozinha e a sala de estar, que vai servir como uma mini copa. E atrás daquele quadro colorido ali do lado direito, ali vai ser o armário com os fornos e paneleiro. Note que no forro eu estou prevendo fazer um rebaixo de gesso retangular, que é para fazer a melhor distribuição possível das luminárias. A cozinha fica com todos os equipamentos na parede da divisa e ela dá acesso para a lavanderia, ali onde está aquele doguinho, e o pátio dos fundos. Eu espero que tu tenha gostado desse projeto. Te inscreve aqui no canal, ativa o sininho que é para não perder o próximo vídeo que eu vou continuar mostrando o restante dessa casa.